I like it. Hoje é sexta-feira, negão! Hoje é dia de botar a cabeça pra fora do ônibus e ficar dizendo dos postes a moda dança da lagartixa! Hoje é dia de tocar fogo nas canelas pra não gastar com depilação! Hoje é dia de ficar com médico pra conseguir atestado na derrota! Hoje é sexta-feira! Hoje é dia de fazer cair pipoco com leite de rosa pra peidar cheiroso! Sexta-feira, hoje é dia de escrever Nutella no pontinho do exame de feche. Sexta-feira, hoje é dia de ligar pra ex pedindo dinheiro emprestado. Hoje é dia de falar que esqueceu a carteira pra não pagar a conta. Hoje é dia de passar a cola errada na hora da prova. Sexta-feira! Hoje é dia de tomar café quente e sair no sereno só pra entortar a boca! Hoje é dia de passar desodorante dentro do ônibus lotado porque é sexta-feira!